de trazer equilíbrio. Só que Vitória, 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 ela sente como você está e ela age de acordo com como você está, entendeu? Mas até onde eu me fecho, até onde eu me tranco, até onde eu não expresso. Bênçãos, alma querida, alma bendita, signo de Áries. Vamos às previsões para você. Vamos lá com a graça e misericórdia de Deus. Olha aqui, Lenormand, o baralho cigano na minha mão, tarô aqui ao meu lado, e vamos às previsões para você, que você tem um excelente mês, o mês de outubro. Verei aqui com as minhas cartas, com a minha intuição, com as revelações de Deus, quais as situações que vão se desenvolver dentro da sua vida, ok? Então vamos lá com muitas previsões para você aí, para a gente poder conferir o que tem para você, o que te espera. Então vamos lá. Glória a Deus, aleluia. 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 Então vamos lá, Áries. Vamos lá para você. Para muitas pessoas, ó, carta da árvore. Árvore fala da colheita, hora de receber os frutos por aquilo que você plantou. Muitas pessoas aqui vão receber frutos referentes a ocasiões e situações profissionais, ok? Muitas pessoas aqui. Coisas que você tanto plantou, plantou, plantou e agora está na hora da colheita. Pera lá que eu vou te explicar mais coisas, vou te contar mais coisas e você vai entender melhor a situação. Ó, arrebenta de dar likes aí, os signos que mais dão likes são os signos que têm as previsões com mais rapidez. Fiquei contente porque você ficou em quinto lugar. Não é o primeiro lugar, mas mês passado você ficou em penúltimo lugar. E olha o tanto que você subiu de penúltimo para quinto lugar. Então é sinal que dá para subir ainda mais se você quiser. É só arrebentar de dar likes aí. Já vou passar a tua frase para você deixar aqui nos comentários e a gente levantar uma corrente de orações para você com a graça e misericórdia de Deus. Vamos lá? Então vamos lá, escreva aí nos comentários a seguinte frase, ó. Glória a Deus, escreva assim, ó. Muitas bênçãos vêm, muitas bênçãos vêm, vêm, vem até você, vem para a sua vida. Amém? Escreva aí nos comentários, vamos fortalecer essa energia em corrente de orações. Glória a Deus, e vamos às previsões aqui para você. Mais previsões, não é? Porque previsões já comecei a fazer. É, dê atenção à sua intuição. É que assim, não se deixe levar por aquilo que outras pessoas falam, tá? Aqui fala assim que você vai sentir coisas na sua intuição, mas que são preocupações trazidas por outras pessoas. Então vamos supor, às vezes uma pessoa fala para você: "Ai, olha, toma cuidado com fulano." Aí você começa a ter algumas coisas, vamos supor, pressentimentos, ou às vezes sonhar com aquele fulano, mas não leve tanto em consideração, porque aqui está falando assim que você tem uma energia em que você se deixa um pouco levar pela influência de outra pessoa, entendeu? Ou coisas que alguém te conta, ou às vezes é alguém que fica mandando certos pensamentos para você. Isso atrapalha um pouquinho a sua intuição, mas só toma cuidado com isso, tá? É, não confie 100% na sua intuição, porque diz que tem alguém te influenciando. Aqui está a carta do rato. O rato fala muitas vezes de alguém que atrapalha, alguém que estorva um pouquinho, e você tem que tomar cuidado para não confundir as coisas, ok? Não confundir, principalmente, preocupação com intuição.
Porque às vezes é normal a gente se preocupar com alguma situação e a gente começa a ter certas sensações por preocupação e não por intuição. Então, aqui só pede para você não confundir essa situação, tá? Olha, se você tem pessoa amada, diz que é um ótimo momento para alguém da família se aproximar a essa pessoa amada e eles passarem por uma nova fase, carta da cegonha, tá? Isso é se você tem uma pessoa amada. Se você não tem, pode ser que você conheça alguém que é muito apegado a alguém da família, ou da família dessa pessoa, ou às vezes ela começa a se apegar à sua família. Porque para alguns tem essa energia aqui também, viu? Vamos lá. É, diz que você tem que ter paciência com respeito às coisas que você não consegue resolver. Diz que tem coisas que você tenta receber uma resposta positiva, uma aprovação, tenta uma aprovação em alguma coisa, uma liberação em alguma coisa, e aqui tá difícil, viu? Tá difícil, vou ver no decorrer da leitura se eu vejo coisas para você nesse sentido, mas aqui traz um pouco de dificuldade a princípio. Se você tem filhos, carta do coração. Carta do coração é uma carta positiva, só que aqui essa carta do coração, ela traz um contexto. Você terá algum probleminha com filho ou com filha. Não importa se é filho ou se é filha, tá? Carta do coração fala, vai se resolver com amor, com carinho, com compaixão, com compreensão, com sentimentos, tá? Mas fala de alguns probleminhas. Aqui me dá a entender que são problemas de diferença de pensamentos e de mal entendidos. Às vezes um fala uma coisa que não era bem aquilo, aí a pessoa repensa, foi mal entendido da parte dela, falou ou você ou ela, enfim. Mas aqui diz, não leve tão ao pé da letra assim, porque tem sentimentos bons entre vocês aí para vocês cultivarem. E isso vai fazer com que as coisas boas prevaleçam, se sobreponham às coisas ruins, ok? Traz essa energia. Vejo que você passa por um momento em que você tenta mudar um pouco o modo como você conduz a sua vida. Dá a sensação que você gostaria de modificar um pouco as coisas que você faz para se distrair, para se alegrar, para viver os lazeres e prazeres. Só que aqui você tem um pouco de dificuldade. Ó, carta aqui do chicote. O chicote, muitas vezes, ele pode falar, por exemplo, de maus hábitos. Às vezes você está tentando tirar alguns hábitos da sua vida para ter outros hábitos, principalmente aqui hábitos voltados ao lazer. Às vezes quer descansar mais, quer sair mais, quer fazer alguma outra coisa diferente, mas certas situações continuam se repetindo. Eu falo vício, mas hábito, né? Às vezes hábito ou coisas que pedem a sua atenção, trabalho, cuidar de filho, fazer alguma outra coisa, e traz um pouco essa energia. Mas diz para ter um pouco mais de paciência, que aos poucos você ajeita, não 100% neste mês, mas aos poucos você vai ajeitar melhor a sua vida para cada vez mais encontrar espaço para fazer as coisas que você gosta. Porque aqui eu vejo que tem situações na sua vida que sufocam um pouco você, e impedem você de fazer mais e melhor as coisas que você gosta. É isso que traz aqui na energia. Vejo que você está tentando, é um mês que você vai tentar se planejar melhor a nível financeiro, mas daqui a pouco eu vou te explicar melhor quando eu entrar na área financeira, senão eu já vou começar a falar e eu tenho outros assuntos ainda. Quem tem interesse em casa, alguns têm interesse em alugar uma casa ou em comprar uma nova casa, adquirir uma casa, diz que você tem que ter muito foco. A carta da âncora, não pode deixar a peteca cair, tem que ter. A âncora fala que você tem que ter firmeza de propósito ao tentar, ao procurar, ao fazer, que você vai encontrar, mas a base de muito esforço, mas traz essa energia sim, só que não pode desanimar, ok? Vamos lá, mais previsões aí para você. Se você estuda, energia boa para se socializar, a carta da mulher. A mulher fala de facilidade para se socializar, principalmente se enturmar com pessoas aí. É, diz que tem uma energia boa, principalmente para lidar com pessoas,
com a turma, com as amizades, com as pessoas que estudam com você, então traz essa energia legal aí para você. A respeito de jogos de loteria, coisas que envolvem sorte, o bingo da esquina, jogar baralho no, na praça, enfim, cada um com seus tipos, Carta da Cruz fala de um pouco de dificuldade. Toma cuidado para você não levar nenhum golpe de ninguém, tá? Às vezes a pessoa vende número de rifa, ninguém sabe como foi sorteado esse número de rifa, ou coisas assim, porque em alguns casos tem a situação de você ser vítima de malandragem. Então, cuidado, viu? Vamos lá. Assuntos favoráveis para a vida amorosa, ó, a carta da estrela. Estrela é realização, estrela é brilho, estrela também é sorte. E daqui a pouco eu vou te contar melhor essa situação. Diz que é um mês que você busca novos caminhos para estar mais em paz. Esse em paz tem tudo a ver com aquela questão que eu acabei de te falar, de ter mais tranquilidade na vida. É, parece que você tenta construir a sua vida, direcionar a sua vida para um rumo, para um ritmo, que você sinta que você tem a possibilidade, a liberdade de descansar mais, porque a carta do lírio é uma carta de descanso, de relaxar, de ter uma vida mais tranquila, de diminuir o ritmo do trabalho, o ritmo das obrigações, o ritmo das coisas que você tem que fazer no seu dia a dia para você viver a vida com mais tranquilidade e com mais bem-estar. Diz que você busca situações para alcançar isso. Aqui, eu sinto que é o mês que você vai encontrar opções, alternativas, tá? A grande maioria ainda não vai 100% conseguir enquadrar a vida dentro dessa meta, mas você vai começar a perceber coisas que você, modos para se organizar, vamos assim dizer, para dar mais espaço a isso que é do seu interesse, da sua intenção, essa questão de descansar um pouco mais, de dar mais atenção à qualidade de vida. Sabe por quê? Presta atenção, eu sinto a sua saúde mais delicada, aqui fala que a sua saúde está mais frágil, atenção, mas diz que essa fragilidade ela é passageira, ó. Uma das cartas que saem é a carta da nuvem, a carta da nuvem já fala de algo que é passageiro, então tenha paciência. Aqui fala de que a sua saúde está mais delicada, muito cuidado com alergias, muito cuidado com coisas que advêm da delicadeza ou da fragilidade do seu organismo, tá? Aqui pede um pouco mais, mas são coisas temporárias. Se você tem algum problema, sempre é o caso de você ir ao médico, porque eu não sou médico, eu só faço previsões por um lado mais espiritual e energético, entendeu? Mas nada exclui o médico, até porque essa previsão ela é em conjunto com o médico, ou seja, ao você buscar um médico e tudo mais, você conseguirá aos poucos se libertar dessa situação. É o que traz aqui para você em síntese essa situação. Se você tem caso judicial, não tem uma energia ruim, tá? Sai a carta aqui da casa. A casa sempre fala de equilíbrio, momento de trazer equilíbrio. Só que vitória, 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 para muitos eu ainda não vejo para este mês, mas diz que dá para você equilibrar mais as coisas, as documentações, ou às vezes os discursos ali das audiências, mostrar melhor o seu ponto de vista e coisas assim. Essas coisas estão mais favoráveis aí para você, tá? Vamos lá. Energia melhor para desenvolver mais assunto, mais papo, inclusive com família, gerar mais aproximação aos poucos, tenha paciência. Diz que tem pessoas da família com as quais você precisará desenvolver um pouco mais de diálogo, porque você sente um certo distanciamento ou uma certa falta de diálogo. Mas isso vai, aos poucos, você vai minimizar essa situação, tá? Você vai diminuir essa questão. Bom, no geral, é isso que eu tenho para você de previsões sortidas, aleatórias.
E agora eu vou às previsões principais, aos assuntos centrais da sua vida. Deixa eu só tomar um golinho de água, que a minha garganta já começou a clamar aqui. Pronto. Agora já aliviou a garganta. Vamos lá. Ó. Quais são os assuntos principais? Dinheiro, trabalho e amor. Quero começar aí as previsões a respeito de dinheiro para você. Vou te contar aqui o que que eu vejo a respeito de dinheiro. Ó, só quero te dar um lembrete. Já pegou a sua consulta gratuita? Pois é, link está aí na descrição. Primeiro link que aparece, então é muito fácil. Clicou, vai abrir uma página com todas as explicações. Lá tem um botão, e lá no botão é só você clicar, que vai dar início ao passo a passo para você se consultar. Eu tenho todo um pessoal que funciona, que atende, que se reveza 24 horas para poder atender a todos. Então, se você for lá agora, muito provavelmente vai ter alguém já para te atender aí na sua consulta gratuita. E vamos a mais previsões para você com a graça e a misericórdia de Deus. Amém. Vida financeira para você. Vamos lá, Áries. Que eu tenho para você? Primeiro, diz que você tem foco na vida financeira. Um dos principais temas aqui da sua leitura, um dos temas eu já notei, bem-estar, que é o que eu tanto te expliquei agora há pouco. Segundo tema muito importante aqui, vida financeira. Diz que você está olhando muito para o seu desenvolvimento a longo prazo. Você está estudando o desenvolvimento da sua vida financeira a médio e longo prazo. Você está pensando muito lá na frente, né? Como que você vai estar? O que que eu vou fazer para conquistar cada vez mais os objetivos que eu tenho ligados à vida financeira, né? Às vezes comprar alguma coisa, gastar com alguma coisa, enfim. Mas eu vejo você pensando muito lá na frente. É interessante isso. Porque Áries geralmente, tudo depende do mapa astral, mas Áries geralmente é um signo que pensa para ontem, ou seja, pensa nas coisas com muita rapidez, quer resultados com muita rapidez. Mas é interessante, eu até bato palmas para você, porque é um mês que você pensa mais no seu futuro, você pensa mais a médio e longo prazo. Então, diz que tem coisas que você quer desenvolver a médio e longo prazo, e que você precisa ter um pouco de cordialidade e diplomacia para combinar as coisas, tá? É que aqui fala que você tem metas a longo prazo, você está estudando como desenvolver elas, e diz que essas metas, elas estão condicionadas a você conversar ou negociar com alguém. Entendeu? Vamos supor, às vezes é o esposo, às vezes você tem que conversar com o esposo para ele colaborar com o valor que você está juntando para comprar, sabe lá o quê, entendeu? Ou às vezes tem que negociar com o patrão, para ver alguma coisa, para ver se você consegue alinhar melhor a sua meta financeira. Às vezes tem que negociar com alguma outra pessoa, o dono do imóvel que eu aluguei, alguma despesa que eu tenho, a escola do filho, o que quer que seja. Tá? Mas aqui fala assim que você vai ter que ter diplomacia com as partes envolvidas. Ao ter isso, você tem total capacidade de direcionar a sua vida financeira, tá? Aqui fala assim de metas que você tem e que você tem grandes possibilidades de você atingir, porque como são metas a médio e longo prazo, a gente tem que conferir as futuras previsões. Mas baseando-se na energia do seu mês, tem grandes perspectivas para você. Grandes perspectivas para você. Então, aqui fala assim para você prestar mais atenção à sua base financeira, né? Eu vejo aqui você com facilidade de ter flexibilidade. Eu vejo que é um mês que você vai ter flexibilidade com respeito à segurança financeira que você tem. No sentido de que, assim, pode fazer referência aqui a dinheiro que você guardou, ou pode fazer referência aqui
ao equilíbrio financeiro que você tem. Diz que você tem percalços dentro do seu mês, terá. Só que diz também que você tem muita flexibilidade. Aí tira um pouquinho de dinheiro de uma coisa para colocar em outra e no final do mês fechou tudo bem. É, não é uma coisa que te fez passar um grande aperto, um grande sufoco, alguma coisa assim. Mas eu vejo muito isso. Você tira um pouco de dinheiro de um lugar para pôr em outro. Por exemplo, tira um pouco de dinheiro de gasto com comida para poder pagar uma conta que eu precisei pagar aí porque eu tive que fechar um certo gasto ali a mais naquele mês, entendeu? Então eu vejo nessa situação, mas eu vejo que você tem essa flexibilidade e você não chega a passar por sufoco, você consegue aí se flexibilizar da melhor forma possível, tá? Deixa eu tirar o conselho aqui para você. Vamos lá. Mas de modo geral, em resumo, eu tenho a dizer para você que não é um mês ruim. Não é um mês que eu vejo alguma grande virada na sua vida financeira, mas é um mês que eu vejo você se adaptando e você estabelecendo metas interessantes, promissoras para o seu futuro, ok? Ó, conselho, carta da força e carta 5 de paus. Duas cartas que falam para você se esforçar, para você se dedicar, porque você tem contratempos, terá contratempos, mas contratempos com os quais você conseguirá lidar, porque você tem flexibilidade, você tem planejamento. Aqui me traz você como uma pessoa que tem pensado bastante e tem se organizado bastante, então você vai ter capacidade de se planejar e de passar pelos contratempos com certa flexibilidade e sem sufoco, ok? Essas são as previsões para você a nível de dinheiro. Agora, eu vou à vida profissional para você. Você que não trabalha, já tu tem perspectivas para mim, é que sai a carta dos caminhos. Carta dos caminhos não é uma carta ruim, fala até de caminhos abertos, só que ela não é uma carta conclusiva. Por quê? Tem caminho, só que você tem que andar por esses caminhos, né? Você tem algo a trilhar, você tem algo a desenvolver dentro da sua vida profissional. Então, mostra uma oportunidade, mas uma oportunidade que você vai ter que fazer ajustes para pegar ela, ajustes dentro da sua vida, entendeu? Horários, localidades, às vezes algum curso, mas aqui é um mês bom para você correr atrás de emprego. Eu vejo muitas pessoas de Áries encontrando emprego, e é só a situação de você ter que se ajustar. Outra coisa, você vai ter que aprender a lidar com as frustrações, tá? Aqui traz um pouco de energia de ansiedade, questões emocionais que não estão muito bem resolvidas e que podem afetar um pouco o seu desenvolvimento profissional. Afeta um pouco, mas não afeta 100%. Você vai ter que prestar atenção para que o seu emocional não prejudique o seu rendimento de buscar coisas profissionais, oportunidades profissionais. Esse emocional pode ser frustração, decepção, chateação com certas coisas que aconteceram a nível de assuntos profissionais. Mas, enfim, você tem que ser mais forte que tudo isso, correr atrás, porque você tem total capacidade e possibilidade, ok? Ó, conselho. Carta 2 de paus é a carta do planejamento. E carta 10 de copas é a carta da realização de sonho. Carta 10 de copas fala que você tem capacidade de realizar sonhos seus. Carta 2 de paus diz que você só tem que saber pensar melhor, agir mais com a cabeça, ter mais visão a médio e longo prazo, tá? Para você não se comportar de modo afoito, apressado ou ansioso dentro dos assuntos profissionais. Porque dentro dos assuntos profissionais, a ansiedade tende a bater um pouco aí. Às vezes você querer fazer as coisas com rapidez demais. Ou esses dias eu também assisti a um vídeo de um especialista dizendo que a procrastinação também pode ser gerada pela ansiedade. Às vezes a pessoa fica tão ansiosa para fazer as coisas que ela não faz porque ela passa mal de ansiedade. Então, tome cuidado também com coisas nesse sentido. Passar mal não é que você vai para o hospital, é no sentido assim de que você não se sente bem, às vezes, e aí você não consegue enfrentar a situação direito, entendeu? Mas é só lidar com essa questão que você tem total capacidade
para poder encontrar oportunidades profissionais. Ó, você que já trabalha, vamos ver a sua situação, Áries. Você que já trabalha, lembra que uma das primeiras cartas, aliás, a primeira carta que eu te mostrei, ó, carta da árvore, o fruto que vem, hora de atingir os resultados, hora de bater as metas, hora de ter as conquistas desejadas e trabalhadas. Aí, aquilo que você semeou, ou seja, os locais onde você jogou as sementes, e cuidou, né? Fez o cercadinho, aguou, adubou certinho, entendeu? Então agora você vai ver florescer, você vai ver crescer, brotar. Então vai surgir aí o resultado dos seus esforços. Basicamente, é aquilo que você está trabalhando, aquilo que você está desenvolvendo, cuidando e zelando dentro do trabalho, você vai ver resultado. Às vezes, clientes que você se dedica para fidelizar e de repente eles retornam, e você fica contente, nossa, fiz um bom trabalho, então agora eu tenho um retorno de que eles voltam para mim. Ou alguma outra coisa, tudo depende da área que você trabalha, tá? Aqui também pode falar, às vezes, por exemplo, em outros meses você se organizou muito para ter um certo rendimento ou ter uma certa produtividade, de repente as coisas se encaixam como você tinha planejado e como você tentou construir a sua rotina, os seus horários, o seu dia a dia e coisas assim. Então, é como eu estou aqui explicando para você, contextualizando a situação, tá? Aqui também fala que você tem que dar mais atenção a pessoas que te dão boas instruções e que se aproximam de você, porque aqui fala assim que tem uma pessoa muito, muito boa que pode te ajudar dentro do ambiente profissional, tá? Pode te ajudar a resolver problemas, resolver situações, principalmente no sentido de te dar ideias, principalmente no sentido de expressar coisas para você, pensamentos, planejamentos que vão abrir a sua mente aí para você dar mais atenção a isso. Como conselho para você, vamos lá, ó. Carta 3 de Arcano Maior, que é a carta da Imperatriz, 3 de Arcano Maior. E a carta 2 de Copas. Excelente, excelente. Inclusive, o 2 de Copas é a parceria. É o que eu acabei de falar de uma pessoa boa com a qual você pode lidar também, né? Também pode falar das parcerias que eu acabei de falar aqui, no sentido de clientes que retornam, são fidelizados, boa convivência que você cria, bons planejamentos. É a carta também de fechar acordos, fechar parcerias, fechar negociações, sociedades, combinados, assertivos e produtivos. A carta da Imperatriz é a carta da comunicação, da expressão de você estar uma pessoa aberta. É a carta da comunicação, e quando eu falo de comunicação, entenda que comunicação é o que você fala, mas também é como você se mexe. Quando eu estou falando, estou mexendo os braços, apontando o dedo para a carta, tudo isso é comunicação. O jeito que eu te olho, o jeito que eu me visto, que é a imagem que eu transmito para você, e a imagem também é uma forma de comunicação, entendeu? Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. Mas aqui fala, esteja uma pessoa sociável, que a Imperatriz fala, abra-se principalmente para as comunicações, porque acordos serão firmados, sociedades, haverá cumplicidade. Às vezes, esse 2 de Copas também faz referência a coisas que você quer que a outra pessoa compreenda, entenda também, é uma carta de compreensão e entendimento. Às vezes, algo no ambiente profissional que você não vê a hora de falar para o seu chefe ou para o seu cliente, para que ele entenda o seu lado, para que ele seja compreensivo com você e solidário a você. Então, também traz toda essa energia, toda essa interpretação aí para você. Tire proveito, porque a energia favorece para essas questões que eu acabei de te dizer. Bom, Áries, falei muito de amor, não, de trabalho. E agora que eu tenho que ir ao amor. Só tenho que tomar um golinho de água, um titiquinho de nada. E aí eu já vou às previsões amorosas para você, ok? Ai, nossa, como é bom tomar água quando a gente tem sede, né? Nossa, a água se torna a coisa mais gostosa que tem. Vamos lá.
Lembra você, assista a previsão a respeito de amor do início ao fim, porque boa parte, grande parte daquilo que eu falar vai se enquadrar à sua vida, porque eu vou falar de assuntos que servem para todos e vou pontuar aos poucos casos e situações específicas, ok? Então vamos lá. Áries, o que se passa na sua vida amorosa? Áries. Então, Áries, carta do livro. O livro é o segredo, o livro é o mistério, o livro é aquilo que ainda não foi dito, não foi aberto, não foi revelado. Tá? Primeiro que eu sinto você, eu sinto assim, me dá a sensação que você se fechou, você guardou certas coisas para você, é o que o livro fala, em termos de sentimentos, de coisas que você deseja, de coisas pelas quais você passa, situações pelas quais você passa, e você se fechou, não se abriu devidamente, ok? Só que você está numa fase que você se pergunta muito: até onde eu me fecho? Até onde eu me tranco? Até onde eu não expresso coisas que eu estou sentindo e eu guardo para mim? Por algum motivo, seja ele qual for. Às vezes você acha que não vai ser interessante se abrir, às vezes você acha que não é o momento, seja para a pessoa amada se você se relaciona, seja para novas pessoas se você ainda não se relaciona, enfim, o que quer que seja. Aqui traz um pouco essa energia, mas diz que independente do que quer que se passe dentro de você, diz que é um período que você já não. Você já não. Não quer mais guardar certas coisas. É quando você quer manifestar um pouco mais o que tem dentro de você. É quando você quer soltar um pouco mais o que tem dentro de você para fora. Aqui traz uma energia de querer soltar as coisas para fora, os sentimentos, aquilo que você sente, tanto que sente de bom quanto que sente de ruim, porque tem gente aqui também que está na situação que você guarda as coisas ruins e ter evitado falar para a pessoa, entendeu? O que você sente, o que você deixa de sentir, o que te agrada, o que te desagrada, traz um pouco essa energia aqui para você. Diz muito essa situação para você aqui, dentro da leitura. Agora presta atenção. Diz que você vai procurar aos poucos. Tem uns aqui que vão procurar desabafar com pessoas ao redor, não necessariamente essa expressão será com a pessoa amada, viu? Eu vejo que tem pessoas aqui de Áries que vão desabafar com amigo, parente, A, B, C, D, tem essa energia aqui. Enfim, é essa situação que se passa aqui. Porque fala assim que você passa por uma fase em que você está mudando. Você passa por mudanças de atitudes, de comportamentos dentro da vida amorosa, entendeu? Inclusive, você procura se tornar também uma pessoa mais firme, porque aqui eu sinto que você passou por situações que te abalaram e agora você está em um processo de se soltar um pouco mais. Alguns aqui vão fazer terapia com psicólogo também, ou desabafar com pessoas próximas, porque você sente que você precisa fazer isso para você se tornar uma pessoa mais centrada, mais convicta, mais estruturada, mais ancorada. Agora, aqui traz muito a sua energia, mas aqui tem alguns probleminhas quando se trata da sua conexão com a pessoa amada. Dá a sensação, probleminha no sentido assim de que dá a sensação que o mês ele é muito ocupado por coisas relacionadas a você, você, você e você, e não tanto a outra pessoa. O que não significa que vida amorosa está zerada para você. Não está. Ó, carta aqui da estrela. Estrela é uma carta de uma energia boa. Estrela é uma carta de uma energia de realização, de equilíbrio, de bênçãos vindas para a sua vida amorosa. Então, tem uma energia boa aí para você. Só que é o seguinte, o que que acontece? Ó, você que já se relaciona, tem coisas boas e positivas que você conquistou dentro desse relacionamento. Agora, você passa por uma fase que existe um pouco de estranhamento entre
os modos e a personalidade de vocês, entendeu? Parece que vocês estão em um período de adaptação. Tem coisas boas, mas tem coisas que vocês estão em desencontro dentro do relacionamento. Mas isso não quebra o relacionamento no sentido de uma separação, alguma coisa assim. São pontos de diferença entre vocês e principalmente coisas que você guardou muito para você e você está soltando, seja para outra pessoa ou para pessoas próximas ali, ou tem alguns até que não desabafam com ninguém, mas fazem coisas com outras pessoas que distraem a sua cabeça, e isso serve quase como um desabafo. Não necessariamente esse desabafo é falar para as outras pessoas, mas às vezes é ter situações, vou sair com os amigos, que assim a minha cabeça sai dessa situação e desse problema, né? Se você não se relaciona, tem uma energia super aberta para a vida amorosa, que é o que a carta da estrela fala. Tem uma energia maravilhosa. Só que eu sinto que você está em um momento que ainda tem coisas dentro de você que você precisa soltar, que você precisa aquietar, que você precisa acalmar. Então, antes você está mais nessa energia. Muitos de Áries aqui não vão se abrir para a vida amorosa, não tem esse ímpeto ainda de se abrir para a vida amorosa no mês de outubro, tá? E caso você queira, porque aí vai depender muito de outros signos que você tem, dependendo dos signos que você tem, você terá mais essa energia, mas a grande maioria não terá tanto essa energia, não. A grande maioria é um período mais que você vivencia você com você, entendeu? Mas energia fechada para o amor você não tem. A carta da estrela fala de energia aberta. Agora, a pessoa amada, ela tem comportamentos que são um pouco difíceis de você entender, ok? Mas é que assim, diz que essa pessoa, no caso, por exemplo, de você que se relaciona, ela age de um modo em que ela não quer sair prejudicada dentro da relação. Então, se ela vê que você não está muito em contato com ela, aqui me mostra que ela não vai forçar muito as coisas com você. Ela vai ter atitudes que, na cabeça dela, são atitudes que condizem com aquilo que você gera dentro do relacionamento, entendeu? Eu percebo muito que ela responde ao que você faz, né? Então, se você se isola, ela também se isola, ou ela também fica no canto dela. Eu não vejo ela insistindo muito para que as coisas aconteçam dentro da relação. É isso que eu quero dizer. De modo geral, na grande maioria do tempo. Pode haver exceção, mas a energia principal é essa energia aqui para você, tá? Então, ainda é um período em que vocês estão em tentativa de encaixe. Você pode sentir que a pessoa amada tem atitudes um pouco estranhas e inconstantes. Mas é porque essa pessoa, cada hora, ela pensa uma coisa de você e aí ela age conforme a ideia que ela criou em resposta ao que você fez ou deixa de fazer. Então, assim, ela não tem algo muito certo na cabeça dela de o que ela vai fazer para você, como ela vai lidar com o relacionamento. Ela sente como você está e ela age de acordo com como você está, entendeu? Mas, nesse sentido, você pode ter a sensação de que essa pessoa não colabora para resolver as coisas que vocês têm que resolver, para resolver as diferenças ou para vocês se alinharem, porque é como se ela esperasse um pouco você se resolver ou você ter certas atitudes para que ela, então, encaixe junto com você, entendeu? Se encaixe junto com você. Então, às vezes você pode ter essa sensação de uma solidão ou de como se a pessoa não colaborasse. E realmente, de fato, é que ela não faz a coisa acontecer. Ela espera que você esteja pronto ou pronta para a situação, ao invés de ela tentar te ajudar ou ela tentar se direcionar a você e ver o que precisa ser feito. Ela espera as coisas se desenvolverem, entendeu? A mesma coisa você que não se relaciona com respeito a novos pretendentes. Aqui há uma tendência, em grande maioria, de pessoas até te observarem, mas pessoas que sentem que você não está na vibe, elas não insistem, não fazem nada, em grande parte. E se houver alguém que tente se aproximar, um pouquinho de cuidado, porque é aquela pessoa que ela quer as coisas de um modo muito fácil e ela tende a
ela tende a não lidar tanto com você, porque ela espera que você já esteja pronto ou pronta para algo, não é? Não é aquela pessoa que tem tanta paciência para esperar. Então, por isso, você pode sentir que essa pessoa não se encaixa 100%. Mas, na grande maioria, você não tem uma energia de se abrir muito para o amor. Você já está numa energia um pouco fechada de coisas que você tem que resolver, você com você, dentro de você e coisas assim. É deixar coisas alinhadas dentro da sua personalidade, propósitos de vida, planejamento. Porque aqui tem propósitos de vida no amor que você nem sabe também. Nem definiu, nem sabe no sentido de não definiu, de não tomou um partido, porque aqui fala muito de coisas que tem dentro de você que você precisa digerir ainda. É isso basicamente, tá? Porque aqui fala assim que você queria ter sido uma pessoa mais valorizada e no passado você não foi uma pessoa tão valorizada como você gostaria. Então isso te machucou e você ainda está curando os machucados que você tem dentro de você, ok? Vamos aos conselhos? Ó, você que tem interesse em isso, vamos lá. Jato, o que que tem dias aqui para mim, Jato? Então, não vejo grandes movimentos. Aqui está a carta da foice, ó. A foice é o corte, é uma situação que ainda está cortada, ainda tem uma ruptura. Então, para a grande maioria, não há alguma conexão, não existe alguma conexão entre vocês no mês, entendeu? Eu diria para você cuidar da sua vida e se dedicar a outras coisas ou a outras pessoas, caso a sua intenção seja a de tocar a vida amorosa, porque se você for esperar por ela, na grande maioria, ainda não há uma energia de algum acontecimento muito interessante entre vocês. Ó, conselho: 9 de espadas e carta 6 de ouros. 9 de espadas é uma carta que fala para você pensar melhor nas coisas que aconteceram. Esses 6 de ouros aqui, junto com a minha intuição, vai mudar a interpretação da carta, viu? Porque fala assim para você ser uma pessoa compreensiva com respeito à outra pessoa e entender o histórico de vida que vocês têm, porque não é a situação mais adequada ainda para forçar questões ou tentar situações. É este basicamente o conselho, a situação que se apresenta aí para você, além de todas as previsões que eu falei até agora, que descrevem muito da situação pela qual você passa, entendeu? Ou passará no decorrer do mês de outubro. Você que tem interesse em relacionamento, você que não se relaciona. Eu já expliquei tantas coisas aqui para você, já disse tanto, eu vou só direcionar um pouco mais, ó. Carta do sacerdote e carta 6 de copas. A carta do sacerdote como conselho, ela fala assim, ó: você no momento, você tem que procurar ser como uma pessoa que se aproxima de pessoas que fazem bem para você. Porque a carta do sacerdote, ela pode também fazer referência ao amigo, aquele que te ajuda, aquele que de alguma forma te ampara e ressuscita em você 6 de copas, ressuscita em você bons sentimentos, boas sensações. Aqui tem uma energia muito, para mim, dentro do meu entender, mais a minha intuição, porque a minha intuição também está à frente de algumas coisas aqui. Aqui, muito na leitura, diz para você que é um momento mais de você cuidar de você para resgatar um lado de você que foi perdido, uma certa esperança, entendeu? Um certo equilíbrio interior por causa das decepções e frustrações amorosas que você tem. Então, antes é resgatar esse equilíbrio interior. Aqui não se fala nem tanto de uma outra pessoa, de um pretendente, uma coisa assim. Foca muito em você, porque a questão diz respeito muito a você. A mesma coisa você que já se relaciona e quer um conselho ligado à pessoa amada, que o conselho ele volta muito a você. Você encontrar amizades ou pessoas com as quais você possa desabafar ou viver momentos que façam momentos que vão trazer para você uma certa abertura, uma certa tranquilidade interior que você precisa trazer para a sua vida,
para você resgatar coisas que se perderam no passado, que é o que o Seis de Copas fala, coisas que se perderam no passado, isso que se perdeu no passado tem a ver com você. O que se perdeu no passado é justamente um certo ânimo com a vida amorosa que dá a sensação que no momento você não tem. Não te sinto uma pessoa muito animada no amor, porque fala assim que as decepções tomaram um pouco conta e roubaram um pouco o ânimo que você tinha em tentar e em viver, ao tentar e ao viver coisas dentro da vida amorosa, entendeu? É basicamente essa situação para você. Isso também serve para você que tem triângulo amoroso, só que eu vou tirar só umas cartinhas aqui especiais no caso do triângulo amoroso, ok, ó? Carta do julgamento, carta 8 de ouros. Ok. Carta do julgamento diz que ainda tem coisas nessa relação que precisam ser resolvidas para que possa haver o início de uma melhora e de aperfeiçoamento dentro da vida amorosa, que é o que a carta 8 de ouros fala. É básico aqui para você. Então, assim, tem coisas que você tem que melhorar dentro da relação e você tem que focar nessas coisas, não se preocupa tanto com a terceira pessoa. No que diz respeito à terceira pessoa, sim, a pessoa amada gosta da terceira pessoa. Aqui, inclusive aqui fala que no caso, você pode até sentir que nesta fase a pessoa amada dá um pouco mais de atenção para outra pessoa ou tem atitudes mais interessantes com a outra pessoa do que com você, mas é porque entre vocês tem coisas a acertar. Então, você precisa acertar essas coisas principalmente vindas de você. Porque essa pessoa, ela não se dispõe a mudar as coisas que não estão boas. Ela fica à espera de que você se resolva. Entendeu? Então, você não espere muita atitude dessa pessoa. É você que tem que se resolver e criar ânimo, criar forças para movimentar cada vez mais de modo positivo esse relacionamento e daí adiante as coisas acontecerem. Bom, essas são as previsões para você, Áries, que Deus te abençoe. Agora está na hora do do Giato ir embora. Bênçãos, alma querida, alma bendita!